Eu tenho uma do Fluminense Botafogo, que tu lembra do Mariola, né? Claro. O Romário não tava na concentração. Marcelo Mariola. Macumbeiro pra caramba. Para de falar isso. Eu também sou, pô. Posso falar? Tudo bem, eu tô boa aí. Escuta, vai escutar a história ou não, Faustão? Vou te mostrar foto com ele aqui. Vai escutar a história, Fausto? Vai logo, Fui. Aí escuta. Pá, me chama de Fui Clear, não, pô. Aí tu mesmo, pô. Enfim, aí o Mariola, pô, vou jogar. O Romário chegou na concentração, o Renato, ó, vai ganhar a oportunidade. Chamou a família dele inteira, lá de Teresópolis, pra ver o jogo. Cara, aí no domingo, 10 minutos antes de começar o jogo, chegou o Romário. Bateu na areia, tava na praia jogando futebol de manhã. Pegou a camisa, ganhamos de 5. 3 gols do baixinho, de passe pra ele Mariola também. Infelizmente, ele até comentou sobre isso, o Romário até falou. Pô, infelizmente, pra família do garoto ficou chato, porque ele achou que ia jogar.